Nossa, seu mecânico perguntou se o carro é pra uma mulher, velho. Né? Não, diga pra ele que não. Ó, esse spoiler ficou top, velho. O GT, ó, doido. Olha. Ah, mas o Augusto vai me ver na rua, vai parar logo. Ainda mais com aquele maluco lá com ele. Suspensão, vixe, bota no chão, bota no chão. Transmissão também. A roda, a roda, a roda. Eu vi uma roda aqui, velho. Quando eu entrei, que eu gostei pra caramba, velho. Essa. Agora o pneu, vamos pintar com aquela canetinha. Deixa ele à prova de balas. Com aquele gásinho que impede que o ar escape. Deixa uma fumaça aqui da cor do comando, meio vermelho. Essa cor que o Will escolheu ficou bonita. Janela, escurão, pra ninguém ver quem tá dentro. Só essa estampa aqui que, se der, eu vou querer tirar. A estampa ficou feia, não? É, carro estampado não ficou legal, não. Por enquanto vai ficar assim. Vou só mudar a cor do retrovisor ali. Tá tudo. Ficou lindo, maravilhoso. Olá, Igor, como eu deixei o carro? Foi baratinho, pô. Só gastei 50 mil, quanto vale? Nossa, Jesus! Tudo Jesus! bom? Boa, Tô lembrando de Muito nós? faz. Não, Me velho. dá uma Eu palavra, sei que eu pô. bebo muito, mas não tô Dá uma lembrando, palavra aqui não. pra gente, por favor. Mas ele não dá uma Ô, palavra Igor, aqui, amigo Jesus. seu aí, velho. Acabei de chegar na cidade, como é que esse povo me conhece? Não. Conheço esse cara aí, não. Olha que Jesus, gatão, espero vem que você cá, não se gostoso. importe, mas eu tenho foto sua pelada no meu quarto. Vamos fazer o seguinte, vamos Não, ali no motel amiga. conversar, vem. Entre os dois aí. Vamos. Vem, Vamos pra uma Igor. festinha. Quatro é melhor. Vem, Não. gatinho. Sai Vai fora. buscar ele, vai buscar ele, vai buscar ele. Vamos lá buscar ele, vem. Sai Eita, fora. quase bati o carro. Bora, Igor. Conversar com as meninas lá no hotel. Não, bora bora, aí Igor. Então bora. Entra aí, cabelinho. Deixa de ser besta, vem cá. Anda, não vai Ele aí. quer que você vá com ele, ó. Deixa o outro aqui comigo. Venha, eu vou com ele aqui, eu vou com ele. Nossa, que viadão! Bloqueou o carro. Eu não queria ir com você mesmo. Bora, bora, bora. Aconteceu Vem isso. comigo que eu aguento os dois. Desce Jesus, depois devagar que eu tô com fala lá fome. no bar do. Não, vou lá, você Fala acha que eu não vou aqui? Com essas lá duas no bar. gatas aqui, eu vou tirar onda lá, meu filho. Cadê? Mas, Vamos, vamos lá no Jesus. bar, eu não sei onde é o bar não, pô. Eu sou novo aqui na cidade. É a linha, tipo um bar. Eu vou seguir o Igor e aí ele me leva até lá. Deixa esse Zé Mas lá. conta essa história direito aí, velho. Como é que eu conheci vocês? Me fiz ser mal educado, não lembro de ninguém não, velho. Você já se esqueceu? Esqueci, velho. Tua memória é curta. Memória de Eu peixe. sou a Jucicleia. E a minha amiga Valdeleia. Lembro não, velho. Me desculpa. Jesus, eu quero uma tatuagem num lugar muito diferente. Eu faço uma no seu anel. Nossa, eu também quero. Minha tinta branca, velho. Eita, quente. Bora, Tá bora, pedindo pra bora. perder o canal, Jesus. Que nada, rapaz. Fique de boa. Que eu sou o dono dessa cidade, quase. Ai, não é bom mesmo Calma. não, pô. Só paro quando o carro Eu vou. tiver parado. Só desce quando o carro tiver Gatinho parado. chegou, gatinho. Boa noite, HX. E aí, boa Ô, Igor, eles me noite. Nossa, falaram quem é que são esse amigos viado seus, de cabelo viu? rosa? Não conheço ele, não. Nem conheço. Nem conheço, pô. Nossa, deixa eu ver o que é que tem Ó, esse aqui. gordinho tatuado aqui eu não conheço, não. Já esse aqui de camisa rosa. Olhando assim de costas assim, talvez, mas eu não lembro, não. Nem Ui! sei quem que Ainda é Oi, agressivo, ó. desculpa. Misericórdia. É briga de É porque bairro? Então eu vou agredir os outros aqui também. Ah, toma. É briga, é? É briga? Não, bateu. Ué, eu vou morrer. Ah, eu vou morrer. Morri. Nossa. Jesus. Desmaiei, pivete.
que será que aconteceu? Vamos. Demais. Só mais pra saber o que aconteceu, velho. Vamos quebrar o do bar. Ei. Ai, minha cabeça. Ai. Jesus, o que aconteceu, mano? Nossa, mano. Eu tive um sonho meio louco, velho. Sonhei que chegaram dois homossexuais aqui falando que me conhecia, velho. Que não sei o quê. Eu só não lembro de muita coisa, velho. Eu lembro que eu tava tunando o carro lá na oficina do Igor, que eu disse que eu ia vir pra cá beber, e aí aconteceu tudo isso, me. Sei lá, que loucura. Mas você bebeu demais, velho. Não? Tiveram dois homossexuais aqui? Não. Oxi. Meu Deus, eu vou parar de beber, velho. Nossa, velho, eu viajei, me. Até que agora, parando pra pensar, os dois que estavam homossexuais eram... O policial gordinho e o policial Augusto, velho. Não fazia sentido, velho. O que aconteceu aqui? Nossa, mano, bebi muito, velho. Eu sonhei não, que eu... Só não sei se maior aqui. Nossa, velho. Foi com aquele maluco que eu sonhei ali, velho. Meu Deus. Será que eu tinha visto ele em algum lugar? A noite foi muito boa. Foi com você, não viu? Não tinha ninguém passando aqui, não. Nossa, tá, eu tô ficando muito doido, man. Meu Deus, eu não sei o que aconteceu. Ai, meu irmão, qual foi a putaria aí, velho? Ô, gordinho, beleza? Já botei a mão pra cima. Pode baixar, não sou polícia. Então, esse daí é o novato que veio aí pra ajudar a fazer os assaltos nos caminhões lá, essas coisas. Esse aqui, velho? Eu mesmo, sou bonito. Tem certeza? Né? Nossa, o que aconteceu aqui, mano? Modelo também salta, pô. Ainda tá no ritmo do carnaval aí, mano? Vamos trabalhar, não, né, um pouquinho. Esse bro tava bebendo comigo, man. Nossa, ele tá pior que eu. Nossa, mano, enfiaram a cadeira no pescoço do cara. Vai dar merda essa pessoa chegar aí e ver essa porra aí, mano. E aí? Ô, Igor, esse cara aí vai conseguir fazer as paradas lá, mano? Consigo, sei não, mano. Hein. Pode confiar, pô. Nunca perdi uma corrida na minha vida. E quem foi que falou que é corrida? Não era piloto de fuga? A gente tá brincando só perguntas, aí. Eu te pergunto e você me responde com a pergunta? Nossa, que é isso aí? O outro caiu aí. Deu uma pinada no cara, o cara caiu, mano. Eu vi ele caindo sozinho, eu não vi, eu agredi ninguém. HX, bota uma dose aí, mano. Bota duas, que eu nem bebi hoje. Colestial, viu? Tomei. Não, bota uma Estela pra mim, uma cerveja Estela aí, por favor. Quero uma pinga. Ô, Augusto. Eu. Cola aqui no bar também. Oi? O Igor falando do celular ali. Chamando os amigos dele. Gostei do seu bar, viu, Gastes? Tá meio bagunçado aqui, né, mano? Pô, mas é bonito. Então, mano. Gordinho. E aí, qual vai ser a parada? Ah, é. Tem uma cobra aqui, cara, gordinho. Ele veio lá da cidade, mano. Da City? Não gosto desse povo da City, não, mano. É muito crinqueiro. Ele veio meio corrido de lá. Perdeu um racha lá e perdeu o carro. E fugiu. Mas pode ficar tranquilo que eu já vendi o carro e já comprei outro. Não, sou inteligente. Covarde seria se eu tivesse sido pego, né? Não, o covarde porque apostou e não entregou. Fugiu. Eu não apostei. E se os caras vinham cobrar? Não apostei, não, pô. E essa reunião aí? Ô, Augusto, bom? Eita. Ninguém vai me reconhecer, não. Eu sou muito conhecido pelo meu cabelo, por isso que eu não tiro a touca. Quem é que é esse cano aqui? Quem é esse novato aí? Ué? Você presenteia? Tá presente o caralho. Só tem tá uns invocados aqui. Vai trabalhar pra mim também? Trabalhar pra mim. Você não lembra dele, não? Ué, que eu não tô entendendo essa reunião aqui, não, velho. A mulher tá assustada ali, velho. Dá pra você guardar sua arma, velho? Não, eu quis matar ela aqui agora. Não, rapaz, don't kill ali. Ela pediu don't kill ali. Puta, você chamou de puta, Jesus, mano. Nossos negócios, top. Já mais ou menos, né? Eu tava desapagado aqui no bar. Que ela vai... Aí o HX me acordou. Quando eu acordei, tinha esse gordinho armado aí. O Igor tinha acabado de chegar, tinha esses dois cidadãos aí no chão. Não tô entendendo, não. Um veio da cidade fugir.
Puta que pariu mesmo, cala a boca, filho da puta. Misericórdia, amigo, não vi nada. Ah não, eu te lembrei, lembrei do gordinho. Eu quê? Claro, depois que ele mata o ser humano na sua frente, como é que tu esquece dele? Lembrei. O negócio é assim. Vai ter um roubo ele de carro. Ele é pra limpar a ponta solta. Quer morrer também, pô? Cala a boca aí. Baixa a arma, Jesus. Né? Oi? Tá baixo. Ponta solta. Quem? Eu não ouvi, desculpe. Ele é bom pra limpar minha sujeira e tal. Caso tu não saiba disso ainda. Se você olhar aqui o bar, você vai ver que ele deixou bem sujo, né? Tu entendeu? Não, eu entendi. Mas pode contar comigo, velho. Não, vai... Acabei de comprar um carro novo, acabei de tornar lá na oficina do Igor. Se precisar de um piloto de fuga, tamo junto. Eu não preciso saber de todos os detalhes não do assalto. Se tá com ele, tem confiança. Eu não confio em ninguém, nem na minha sombra. A minha sombra tá aqui, ó, faça assim nela, vagabundo. Morreu, ela morreu. Agora explica as coisas aí pra ele. O gaxizão, a bebida. Ah, tá, aí tem uma parada aí, mano, que ao invés de roubar uma descarga aí. Só que ele tem preciso de um piloto bom. E já que o Igor disse que ele é bom, então. Serve tu mesmo. Coisa que eu perdi, o cara entrou na contramão. Foi tudo armado. Esse nariz aí, tá gripado, é? Acordei meio mal hoje. É, esse aí tem um pozinho branco aí escorrendo aí, não sei o que é, né? Não, pode ficar tranquilo. É talco. E aí, vai, topa ou não topa? Ah, eu topo, né, velho? Tô sem dinheiro, tenho que pagar o aluguel da casa, tenho que pagar as prestações do carro. Não, o carro já paguei à vista já. Vai ter que juntar dinheiro aí pra comprar outro carro. Ó, tu chegou aqui no interior e eu não comprou uma casa ainda, mano. Já comprei, pô. Na mão aí do tu homem, veio... Não. Comprou um barraquinho. Aí tu comprou um e que tá pagando aluguel. Como é que pode? Não, é condomínio. Não tô entendendo não, velho. Tô ficando todo desconfiado. Tô desconfiado dessa porra aí. É condomínio, velho. Aluguel, bom, eu vivi antes de aluguel. O nossa operação pode ficar tranquila que nem a polícia vai aparecer. Beleza. É, vocês podem contar com o Augusto aí. Você sabe que 70% do carregamento é meu, né? O HX tá meio nervoso aqui, que tá Oi? Tá escondendo um corpo aí, ó. Aqui, seu policial, escondendo um corpo aqui, ó. Isso é quanto tá sangrando. Isso aí é vinho, isso aí é vinho. O que, Oi, que é vinho? Tu confia nesse cara aí? No Jesus aqui? Não, no cabelo raso aqui. Tô com suco de morango, pô, suco de morango. Derramou aí. Conheço ele desde criança. É de aqui tá parecendo miojo, vou provar. Aqui essa porra. Então. É, então fica assim, eu vou marcar o local aí do dia do. A carga tá pra chegar aí daqui uma semana.